mas o Pedro acho que tem um secreto. Disse, mãe, que não pode usar mais do que um negócio. O Pedro disse, mãe, eu uso imenso para o meu trabalho, não podes usar mais do que eu uso, não. Eu sei que baixa nos filmes, nas bolas, acho que não.